Bom dia, amigos. A leitura de hoje, para iniciarmos o nosso dia bem, é do livro de Carlos Abbatielli, o Evangelho de Chico Xavier. Se recebemos no educandário uma criança complexada pelas rixas domésticas constantes ou comprometida pelo comportamento menos feliz que adotemos entre as paredes da nossa casa, se a criança revela indiferença religiosa porque sejamos indiferentes ante Jesus dentro do lar, se nós não temos tempo, se não buscamos tempo para ensinar a oração aos nossos filhos, se não nos lembramos de nossas grandes mães, aquelas mães abnegadas que nos ensinaram a colocar as mãos postas a orar em nossa infância, se não achamos ensejo algum para o cultivo do ensinamento cristão, nós que temos uma profunda dedicação hoje ao progresso da técnica, na radiofonia, no cinema, na televisão, embora não esteja em nosso intuito e condenar de maneira alguma estes frutos do progresso da inteligência. Mas se nós encontramos tempo para estas diversões, para estes instrumentos de nossa cultura que são realmente também dádivas do nosso Senhor Jesus Cristo para nós na Terra, por intermédio da ciência que a Ele tudo devemos atribuir no terreno das melhorias e da melhoria do mundo. Como esperar que os nossos filhos tenham a alma evangelizada para servir em nossos cultos de fé ou dignificar as nossas escolas? Os primeiros mestres são os pais. O exemplo há de começar em casa. A demonstração há de iniciar-se pelo pensamento, pela palavra, pela atitude e pela vivência. Esta é a reflexão de hoje, para nós pais, para nós educadores, em qualquer instância da vida, que possamos começar em casa, através das nossas atitudes, que é o exemplo maior, para as crianças que vão dar continuidade à vivência aqui na nossa, no nosso contexto social, na nossa vida, aonde nós fomos chamados a servir. Se queremos um mundo feliz, evangelizado, devemos começar por nós, dentro de casa, com as nossas atitudes e com a nossa educação. Para educar, precisamos nos educar também. Tenham todos um lindo e maravilhoso dia. Muita paz.